OTC. OTC go. Houston flight. Houston flight is go. Safety console. Safety console is go. SRO. SRO is go go. And CDR. Discovery is go. Discovery launch director. Go for discovery. We're going to take this one on down to the wire. We'll go through our poles here and uh, take it on down to 5 minutes and, and see if we can't get you a good flight today. Sound like a great plan, Mike. Right? muito boa noite galera e aí tô ao vivo toma ao vivo aí ao vivaço mais uma vez mais um dia ao vivão, vamos conferir se tá tudo nominal era aí Tudo certo? Vamos para mais uma live de bate-papo. Estou compartilhando aqui. Aproveite, e me ajuda. Compartilha também essa live. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho para você não perder absolutamente nada. Espera aí. Do que eu posto aqui no meu canal, das lives, fala meu querido SDR! Tamo juntasso, meu brother! Tamo juntasso, querido SDR! Aí a galera, quem for chegando já vai no canal no SDR. SDR tem muito vídeo legal, muita coisa interessante e útil para gente sobre eletrônica. Tá, então vale a pena seguir lá o canal do nosso querido SDR. Fala meu amigo Wagner, salve salve, Fábio Ferreira Gomes. Muito obrigado, meu amigo, já te agradecendo por mais um pix que você mandou na live ontem. Tá bom, muito obrigado, você sempre apoiando aqui o canal e a gente está cada dia mais melhorando com a sua ajuda e a ajuda de todos vocês, tá bom? Estou dando uma compartilhada aqui. Vamos compartilhar que vocês me ajudam muito, tá? Pera aí. Pera aí, opa! Acabou de chegar mais um Pix aqui, aproveitando se você puder. E se você quiser, é lógico, você pode ajudar com o Pix. O Pix está aí na descrição da live. Você pode ter um QR Code aí também. Você ajuda o canal com o Pix e a gente usa aí todo o seu apoio, qualquer valor. Tá? Não tem problema, a gente fica feliz com a sua ajuda, a gente vai reverter aqui para melhorias no canal para que a gente consiga trazer um conteúdo de cada vez mais qualidade, tá bom, um conteúdo aí para passar para vocês de uma forma cada vez mais decente porque vocês merecem e a gente aos poucos já está melhorando o canal também, tá bom? Você que é parceirão meu amigo SDR, tá? E aproveitando para falar, a gente tá com apoia-se também, uma campanha lá no apoia-se, o link está na descrição. Você acha que vale a pena ajudar aqui o canal para gente melhorar a estrutura para vocês? Vai lá no Apoia-se. Tá bom? Que tá aí na descrição. Vê lá qual é a proposta. Tem vários níveis de ajuda que você pode me dar. E quem me apoia lá, quem me apoiar lá no Apoia-se, né? o pessoal que já tá apoiando. Tem aí vários benefícios exclusivos. Tem um grupo no WhatsApp, conteúdo exclusivo, lives exclusivas. Tá bom, galera? Então. Convido vocês a dar uma olhada aí no Apoia-se que está na descrição. Você acha que vale a pena me ajudar? E se você me ajudando, você vai ter uns mimos aí, uma forma de gratidão pelo seu apoio, tá bom? Muito obrigado a mais um Pix do meu querido Fábio Ferreira Gomes, que acabou de chegar aqui. Muito obrigado, meu amigo. Você é um maior apoiador do meu canal. Te agradeço muito, muito, muito o seu apoio, tá bom? Então é isso, galera. E uma forma de ajudar é de Santos. Boa noite. Cheguei, tem que sair, volto logo. Valeu, like já foi. Muito obrigado. Que bom, tô. que bom. Daqui a pouco chega aí. Obrigado pela presença aí, pelo alô e pelo like. Já me ajuda muito, tá? Se você não puder ajudar aí com o Pix, uma forma muito legal de ajudar é compartilhando, chamando alguém, dando like aí, como fez o nosso querido amigo Ed Santos, tá? É... Então você ajuda muito, muito, muito você só compartilhando essa live aí já é uma, uma, uma forma de ajuda maravilhosa Tá bom bom então é isso galera recados dados recados básicos aí do todo blá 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 do YouTube que é preciso a gente dar para que a gente consiga ter um maior alcance para o YouTube entender que vocês estão é, gostando e que ele fica ele vai acabar aí mandando mais é, meus vídeos aí para mais pessoas e a gente atinge mais gente, tá bom? Estou compartilhando aqui, mais um lugar. Beleza, galera, hoje é uma live, aquela live que a gente faz de bate-papo sobre as atualizações de tudo que rolou na semana, a semana agitadíssima para o mundo da exploração espacial. Corridíssima, com muitas coisas interessantes, muitos acontecimentos importantes, bombásticos, tá? tem uma lista de coisas aí e a gente tem enquete. Tá? Essa live é por isso que eu estou com a carinha maior aí. Que é uma live que a gente vai bater mais um papo, conversar sobre as atualizações. Eu já vou soltar uma enquete aqui para vocês. Vamos lá! Vamos soltar aqui uma enquete e vocês respondem aí pra gente. Por favor, que eu quero ouvir muita opinião de vocês sobre um dos assuntos que a gente vai falar aqui. Enquete solta, quem tiver chegando já responde aí. Bom, pessoal, temos muitos assuntos, tá? Ah, deixa eu falar um negócio. Eu vi aqui o Ed Santos que estava na live de ontem do nosso querido Alexandro Mota. Se você não assistiu ontem, a gente fez uma live maravilhosa com o querido Alexandro Mota do canal mistério do Espaço. O canal dele está aí na descrição para você, se não conhece conhecer. Um bate-papo interessantíssimo. O Alexandro Mota tem muita história para contar. Falou de todo o trabalho dele, dos projetos, projeto Mistério do Espaço. O balão, meteorológico, o balão meteorológico, o balão estratosférico que ele lançou, contou toda a experiência, então foi um bate-papo aqui de quase duas horas e meia, tá? com o nosso querido Alexandro Mota, pessoa tão especial, um jovem tão legal, tá aí se você perdeu, tá aí no meu canal, não deixa de assistir que vale muito a pena. Bom, vamos lá, sem mais delongas, se você está no chat, dá um alô para eu saber que você está aí para a gente conversar, e para gente trocar uma ideia, que essa live é de bate-papo, tá? Muita coisa aconteceu aí. Uma das coisas que aconteceram foi esse evento aí, ó. Que a Progress, a cápsula de, de carga da Soyuz, né, ela acionou seus motores e ela movimentou a estação espacial, fez uma movimentação na estação espacial. O avião passando aqui na orelha de vocês, mas é normal, vocês sabem. <laughs> Fez uma movimentação na estação espacial porque tinha ali um alerta de detritos de um foguete, foguete Pegasus, que foi lançado lá em 98. Cara, tá? Foguete lançado há mais de 20 anos atrás. Então, ele é, provavelmente foi lançado numa órbita muito alta e aí está de, demorando a decair. E ele passou próximo ali da estação espacial Então a estação espacial fez uma manobra normal ali Uma manobra tranquila para esses detritos passarem é, Tranquilamente, sem problema nenhum, tá? Passando ali de... Fala meu amigo Wagner! E aí? Tamo junto galera, vamos vamos trocar ideia aí Fica à vontade que essa live é para gente bater aquele papo mesmo, tá? Eles podem trazer assuntos aí também. Comentar, fiquem à vontade. então fez essa manobra aí é, para dar uma desviada. Uma coisa que rolou, você viu essa SDR? Então, mas é isso, é normal. De certa forma, normal acontecer a Progress. Ela é responsável por, por fazer essas manobras aí da estação espacial. Ela aciona os motores. E aumenta um pouco a órbita, que foi nesse caso, ela aumentou um pouco a altitude da órbita da estação espacial, mas isso é tranquilo. Tá? Falando nisso, a Rússia, numa forma aí também de, né, de se defender, né, de, de, de contra-atacar, podemos dizer assim, da besteira que ela fez em relação né, à, à estação espacial quando ela explodiu um satélite dela num teste que ela realizou, ela disse que estava ali monitorando um segundo estágio do Falcon 9 que podia atingir a Estação Espacial e tal, mas é, com certeza isso aí não... Falcon 9 não vai o segundo estágio do Falcon 9 não vai trazer problema nenhum para a Estação Espacial é mais ali um mimimi da Rússia para tentar é, também chamar a atenção, dizer que os americanos também prejudicam ali, colocam a Estação Espacial em perigo porque ficou muito feio né, o que ela fez, ficou realmente horrível que ela fez em relação a esse teste desastroso né, de explosão de um satélite, de um míssil que vai explodir um satélite e gerou milhares e milhares de detritos. E esses detritos ainda vão dar muito problema. A gente já vai ouvir falar desses detritos aí durante muito tempo. Tá? Pode ter certeza que a gente vai voltar a ouvir desses detritos durante muito tempo. Então, ela solta essa notazinha aí para tentar desviar um pouco a atenção e chamar um pouco a atenção para o Falcon 9, tá, né? dizendo que todo mundo coloca a estação espacial em perigo. Tá? Mas não é nada disso. <laughs> Bom, é, falando em estação espacial, a né? NASA também está com sérios problemas com a estação espacial. A estação espacial está velha. Tá? A estação espacial está já muito antiga e é, ela uma hora vai parar aí de funcionar e a tendência é vir estações espaciais privadas tá? a Roscosmos também já quer sair da estação espacial e tem alguns vazamentos ali que a NASA detectou e não, não é fácil de resolver não se sabe o que fazer é muito complicado de consertar então, é, ou seja, a estação espacial está chegando aí próximo da sua aposentadoria e dentro disso a NASA ela abriu uma licitação, tá? ela anunciou aí que algumas empresas privadas vão fazer é, abriu ali licitação, né? Deu deu dinheiro para algumas empresas. Para produzirem as suas estações espaciais. Dentro dessas empresas estão a Blue Origin. A Blue Origin. A NanoRex. E a Northrop Grumman. São três empresas aí. Que receberam um aporte. Fala meu amigo Denis. Boa noite meu querido. Bem vindo meu brother. Obrigado pela presença aqui. Como sempre. Dando aquela moral. Muito obrigado meu amigo. Bom então... É a Nasa, né, deu um aporte aí de dinheiro para galera que vai para produzir para Blue Origin, para Nanorex NanoRex e para Northrop Grumman produzir as suas estações espaciais, que é o que vai ser o futuro que vai rolar aí na órbita baixa, pelo menos vai ser essa questão das estações espaciais privadas, tá? Estações espaciais de empresas que vão aí uh, lucrar bastante com essas estações, tanto para as agências espaciais, para astronautas de agências espaciais, vão continuar mandando seus astronautas e tal para fazer experimentos, mas quem vai manter essas estações são as empresas privadas aí, tá? Ah, Wagner falou na estação, dá muita despesa e a Rússia quer sair de qualquer maneira, só que não sabe como exatamente, Wagner. Exatamente o que você falou. Exatamente. A Estação Espacial, ela dá muita despesa, a Rússia já quer vazar há muito tempo e não sabe como, ela fica sempre tentando, disse até que foi sabotagem dos Estados Unidos aquela questão do furo que ela encontrou em um dos módulos lá, então isso é tudo jogada para tentar vazar da Estação Espacial. Na verdade ninguém sabe como manter esse bichão, já está bem antigo, já trabalhou bastante, agora a questão mesmo é abrir para as empresas privadas. Né, que é a melhor maneira, aí, mais barato para as agências espaciais. E elas vão continuar fazendo seus experimentos na óptica baixa sem problema nenhum. Tá? Muito bom. S10 é tudo tranquilo? Fechando a semana com chave de ouro. Isso aí, fechando a semana com chave de ouro, Denis. Falando aqui de tudo que rolou e rolou muita coisa. Muita coisa agitada nessa semana. Bom, uma das. Então aí está aí um projeto, das, alguns dos projetos das três empresas de estação espacial. A Blue Origin recebeu 130 milhões para começar o seu projeto de estação espacial, milhões de dólares. A NanoRex, 160 milhões de dólares para o desenvolvimento da sua estação espacial. A Northrop Grumman, 126 milhões de dólares tá, também para começar a iniciar o seu projeto. Então é o futuro... Vamos ver aí novas estações espaciais privadas, tá? Muito bem, muito bem. Vamos lá, o que a gente viu aqui? Deixa eu ver, separei aqui para vocês. Ó, a gente viu esse aqui é um GIF muito interessante, tá? Um GIF muito legal de um teste do motor. É b 4 tá aqui a pluma do motor. Tá, isso aqui foi pego por imagem feita de satélite. Então, a pluma aqui, um GIFzinho com a pluma do motor b 4 da Blue Origin, Ou seja, fala, meu amigo de seu bem-vindo, meu querido. Ou seja, a Blue Horse Origin... só é imagem de outubro, tá, de outubro desse ano. A Blue Origin fazendo ali teste nos seus motores. É, B4 são motores que vão equipar o novo foguete da o New Glenn e o novo foguete da ULA. Tá? O novo foguete da ULA está Ula esperando ansiosamente por esses motores e nós já vimos aqui, é, pelo menos, imagens de testes desse motor B4. Então significa que a Blue Origin escondida é diferente porque nem toda empresa, gente, é igual a SpaceX, tá? Nem toda empresa é igual a SpaceX. Então, é, elas fazem as coisas ali dentro, não fazem tão aberto como a SpaceX, tá? Então, a gente, quando vai conseguindo imagens aí, imagens raras de teste, elas vão vazando e as pessoas vão anunciando. Então, é isso. A B4 saindo, o milagre! Isso aí, Wagner, é bem esse sentimento, é bem esse sentimento, o milagre! Vimos um teste aí, vimos a movimentação daquele protótipo do, do, do New Glenn, né, que é um protótipo para testes, então as coisas estão acontecendo né, no ritmo da Blue Origin que é o ritmo lento, mas pelo menos a gente está vendo acontecer, está tá vendo rolar aí. Algumas coisas, pelo menos, tá? Pelo menos vendo sair alguma coisa. Então, uma coisa que a gente pegou aí nessa semana foi uma imagem que vazou de um teste do BE4. A ULA deve estar feliz com isso. <laughs> Muito bem. Por falar em desenvolvimento de foguete, a Rocket Lab essa semana. Lançou aí, fez um vídeo muito legal, muito interessante do seu novo foguete neutron. Né? Divulgou o design, divulgou como ele vai funcionar. E cá para nós, muito legal, uma ideia sensacional, um foguete totalmente reutilizável. Quer dizer, perdão, é, parcialmente reutilizável, né? o seu primeiro estágio reutilizável, o segundo estágio. É como ali o do Falcon 9, não vale a pena ainda reutilizar, ainda é muito caro para esse projeto da Blue Origin. Mas tendo um foguete de grande porte, com seu primeiro estágio reutilizável, já é já é uma coisa muito legal, tá? Uma coisa muito interessante. Então a Blue Origin lançou um design bem legal, um design muito interessante, bem diferente e uma ideia espetacular de reutilização. Uma ideia fantástica de reutilização, eu não imaginava, mas foi uma ideia muito interessante da Rocket Lab, mostrando que a Rocket Lab também é uma empresa que está aí pensando na frente, pensando no futuro, é, inovando com bastante coisa. Ó, olha aí o design, olha o design do foguete, olha como é que fica o segundo estágio dentro do foguete. Ah, e o, o primeiro estágio encapsula o segundo estágio bem diferente né do que do que, do que a gente vê aí de um estágio em, um em cima do outro aqui olha só o primeiro estágio que é esse foguetão aqui todo esse foguete ele leva o segundo estágio dentro dele tá uma coisa muito muito especial. diferente muito inovadora. Realmente uma ideia espetacular. Deixa eu achar aqui. Olha só que beleza. Deu uma travada monstra. Tá dando lag na live. Ah, vai voltar. Pera aí, pera aí que vai voltar. Espera aí, valeu Ed Santos, vamos aprender, vamos aprender, que bom que tu voltou Isso aí, isso aí, isso aí. Ah, ah, o Wagner falando aí. A SpaceX abriu a porteira, mas agora é, agora vai o racha ou vai o racha. Olha aí que beleza de foguete. SDR, Marcelo, tá sabendo do Spin, lançador de foguete? Sim. Que lança de uma, de uma centrífuga, né? Interessantíssimo também a ideia, né? Mas é, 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 ali é voo suborbital, né? Ali é voo suborbital mas uma maneira bem diferente de lançar olha aí ó foguete de 40 metros 7 metros de diâmetro na cor e falar 5 metros é, 8 toneladas para órbita baixa 15 toneladas pera aí eu vou voltar aqui que eu falei errado pera aí. é 8 toneladas é, para órbita baixa com retorno e 15 toneladas no modo descartável tá então muito legal Muito bom, a ideia, né? E a ideia é interessante aí: é o jeito que ele vai fazer, o jeito que ele vai dispensar o segundo estágio, que ele vai ser reaproveitado, tá? Aí ele tá mostrando aí alguns materiais que são utilizados, como os materiais da massa, né? O aço, o alumínio, e ele vai mostrar ali o. o ele vai mostrar ali, ó, o alumínio como é que acontece o alumínio a massa e ele vai mostrar agora o material que vai ser utilizado no neutro no foguete neutro que é um material a ó ó, um material um composto de carbono um material composto aí de carbono que é não a massa tá isso aí é só um blá blá blá, tá que o foguete também não é feito para bater em lugar nenhum então ele quer mostrar só a resistência do material Olha lá, fazendo um showzinho dele o Peter Beck que gosta de fazer um show também <laughs> mas muito legal e que o legal desse material é que eles mesmos vão produzir um tipo de impressora, cara, três deles vão imprimir esse material ah, e isso é uma, uma coisa também super inovadora da, da Rocket Lab Olha lá, ó, como, é que é, como é que eles produzem esse material? O tipo de impressora espetacular. Ah, eles vão conseguir produzir esse material e reutilizá-lo, né? Reutilizá-lo é, nas suas missões. Então uma ideia realmente fantástica, muito boa da Rocket Lab. Ah, olha aí, ó, os motores aqui também vão ser movidos a metano. Tá, vão ser movidos a metano. E um design bem interessante do foguete pretão, como é tradição ali da, da, da Rocket Lab, fazer os seus foguetes na cor preta. Cadê? Vamos ver se dá pra ver aqui. Vou mostrar como é que vai ser aqui, ó. A liberação do foguete, ó. Que bacana, o oh Denis Ariel, que bacana esse, compo, esse composto de carbono. Todo esse desenvolvimento é, é, todo esse desenvolvimento de novos materiais vai ser popularizado em várias áreas nos próximos anos. Exatamente, Denis. Exatamente. Olha lá, olha só. A coifa, olha como é que a coifa abre. A, a coifa abre ali como se fosse pétalas de rosa e ela solta o segundo estágio que vai de dentro do foguete. O foguete leva o segundo estágio dentro dele. E a coifa fecha e a coifa retorna junto com o primeiro estágio. Olha que, que ideia sensacional. Vou voltar aqui para vocês verem. Tá? Mas, como o Denis falou aí, realmente nessas né, tecnologias utilizadas aqui vão vão servir para várias áreas. Isso vai melhorar a vida toda a nossa vida aqui na Terra. Esses, esses materiais vão ser utilizados aqui com certeza em vários componentes nossa que o foguete vai o primeiro estágio cadê o segundo estágio tá ali dentro do foguete ó aí a coifa abre em quatro e o segundo estágio é liberado junto com a carga útil de dentro do foguete olha que ideia maneira você não precisa dispensar a coifa e recuperar depois a coifa permanece junto com o primeiro estágio e ela retorna junto com o foguete e aí na mesma atacada eles recuperam o primeiro estágio e recuperam a coifa e a reentrada do primeiro estágio ali vai ser a recuperação é, igual a do Falcon 9, né? Pousar ali no, no no caso não vai ser em balsa, vai ser pousar no mesmo ponto de lançamento, usando as aletas ali, né, para para reorientação e fazer o pouso é, fazer o pouso ali em terra, no mesmo local do lançamento, tá? Tá melhor que as SpaceX. Então, as ideias vão evoluindo mesmo, cara. Essa ideia é muito interessante, uma ideia muito legal. Então, assim, as SpaceX, como você falou, a SpaceX abriu a porteira, né? É... Foi você que falou ou foi, ou, ou, ou foi quem? Foi o Wagner. Ou o Wagner que falou. O Wagner falou. A SpaceX abriu a porteira e as outras ou vão racha A ideia da SpaceX está ali de reutilizar. E aí a Rocket Lab também aprimorou, vamos reutilizar o primeiro estágio, mas aí já fez uma maneira diferentona, uma maneira onde ela, ela reaproveita o primeiro estágio e a coifa ao mesmo tempo, e aí eles pousam em terra. Olha que beleza, né? As ideias vão cada vez mais evoluindo. E a Rocket Lab é muito legal nisso, cara, uma empresa muito legal, muito interessante. Tomara que dê certo. Tomara que a gente veja logo o Neutron voando, olha só. Como é que abre a coifa ali? O segundo estágio sai de dentro do foguete, cara. A coifa se fecha de novo e volta, né? Que legal, cara. Realmente achei uma ideia assim genial. A gente que gosta de foguete fica pensando, né? Devagando, viajando aí como pode ser as reutilizações. Eu nunca tinha pensado num negócio desse tipo. E a Rocket Lab tirou onda, tirou onda, tá? Foguete de 40 metros, pra vocês terem uma noção aí mais ou menos do mesmo tamanho dos soios, tá? Para vocês terem uma ideia do foguete Soyos, um foguete de uma boa capacidade que vai entrar em competição ali com o Falcon 9, né? O Falcon 9 e uns lançadores ali da mesma da mesma categoria, tá? Muito bom. Bom, e aí? Hum... E que a gente pode falar agora? Vamos falar da SpaceX? Aproveitar e falar da SpaceX e falar da enquete aí. O Elon Musk essa semana a gente viu ele lançando, aquele vazou aquele e-mail né, que ele mandou dizendo que a SpaceX podia falir né, se a produção do, do Raptor, do novo Raptor, não fosse melhorada e se eles não conseguissem fazer uma frequência de lançamentos de dois lançamentos por mês do Starship ano que vem para lançar os novos Starlinks, então ele deu uma alarmada na galera. Foguete top, né? Foguete top mesmo, né, Jeci? Foguete muito legalzinho da Rocket Lab. Então, vamos ver aí. Né, em breve esse foguete funciona. Então ela o manche que deu uma alarmada na galera falando que a SpaceX podia falir <laughs> ano que vem se o Starship não tivesse a todo vapor para lançar os novos Starlinks, né? os satélites de, de internet atualizados, que o Falcon 9 não dava vazão e tal, não sei o que. Mas é, pelo que eu estou vendo da enquete aí, vocês estão votando, ninguém caiu nessa balela do Elon Musk, que eu também acho que mais uma jogada de marketing dele, mais uma jogada para atrair investidores, mais uma jogada para motivar. Né, o chão de fábrica ali, né, motivar os seus trabalhadores a trabalharem mais fortemente, porque falir não vai e a gente pode colocar aqui poucos argumentos que a gente sabe que não vai falir. Primeiro, ela tem um contrato aí com a NASA de tripulação, é a única empresa a, hoje que faz lançamentos com astronautas para a estação espacial, que tem essa capacidade, então vai se manter por muitos anos porque é muito confiável. É, tem contrato com a Força Espacial Americana, então esses contratos são caríssimos contratos milionários. Então, tem contrato com a NASA para lançar gateway com Falcon Heavy. Tem que mais, tem vários e vários outros contratos com outras empresas aí, então meu amigo. Falcon 9 vai trabalhar muito ano que vem, o Falcon Heavy vai trabalhar muito ano que vem para vários e vários clientes, então a SpaceX não vai falir mesmo, tá? Não vai falir mesmo. Então, mais uma, mais um alarde, mais uma jogada aí do nosso querido Elon Musk, que ninguém caiu, estou vendo no chat aqui, ninguém caiu, né? Olha o aí, o Elon Musk está reclamando ao vento com a burocracia da NASA. E seu atraso está atrapalhando a SpaceX e sua dinâmica acelerada. Sim, está atrapalhando um pouco, realmente, né? A, a, a burocra da NASA está atrapalhando, mas mesmo assim não é o suficiente para causar nenhum tipo de problema e falência para a SpaceX, não. A NASA já mandou aí mais dinheiro para o desenvolvimento do, do Starship que vai pousar na Lua. Né? Então, Dinheiro não tá faltando para SpaceX com certeza, tá bom. Uh, vamos agradecer aqui um pix mandado pelo meu amigo Edivaldo Santos Silveira. Muito obrigado, Edivaldo, por você ter mandado um pix aqui para mim. Muito obrigado, valeu pelo apoio no canal. A gente, como eu venho falando, é, utiliza todo o valor que vocês dão aqui para a gente para a melhoria. Do nosso canal poder é, fazer lives com mais qualidade, tá? Desde que vocês começaram a me apoiar, o áudio aqui melhorei. Para vocês, consegui comprar um microfone legal. As lives agora são em HD para vocês também. A gente está melhorando aqui a estrutura. E cada vez mais que vocês me ajudarem, mais eu vou investir no canal para mandar um conteúdo com mais qualidade que vocês merecem a melhor qualidade possível, porque vocês são fera demais. Então, muito obrigado, meu querido Edivaldo, valeu pelo Pix, tá? Temos o Apoia-se aí também, que tá na descrição, tá? Tá na descrição da live, tá? Quem puder apoiar aí, e lá no Apoia-se, dar uma ajuda, vai ver lá qual é o projeto que tá lá no Apoia-se, me ajuda lá, quem me ajudar no apoia vai ter ali um, uns mimos especiais, é... Conteúdos exclusivos, lives exclusivas. Enquanto durar essa campanha do Apoia-se, vocês vão ter aí tá? é, algumas, algumas, alguns mimos de agradecimento por vocês terem me ajudado lá no Apoia-se, tá bom? Então, vai lá, o link está aí na descrição, vê se você vale acha que vale a pena me ajuda. Você vai ter acesso aí a um grupo exclusivo no WhatsApp, a conteúdo exclusivo, lives exclusivas durante essa campanha do Apoia-se, tá bom? Muito obrigado! O Wagner falou assim, ó, é só querer dar aquele medo na galera. Ele é 8,80, positivo ao extremo e negativo também. Exatamente. Ou ele fala que vai chegar em Marte ano que vem, daqui a pouco ele fala um e-mail que vai falir ano que vem. Então o Elon Musk é esse cara que a gente conhece. E a gente <laughs> tem que filtrar muita coisa do que ele fala, tá? Porque muita coisa ali. Ele, ele exagera, ele joga muito. Perdão, ele é muito esperto no que ele fala. Então, é, a gente, tô vendo que vocês aí na, pela enquete não caem na balela do Elon que não, tá? SDR, Marcelo, já tem impressora 3D imprimindo pla placas eletrônicas já faz um tempo. Tô até vendo é, fábricas autônomas imprimindo de tudo. Realmente, cara, a impressora 3D, a impressão 3D, realmente. Veio para ficar e vai ser aí já é o presente, né? E o futuro de muita coisa. Ela vai cada vez mais baratear. E a gente vai usar muito, muito, muito na nossa vida cotidiana impressoras 3D para muita coisa, tá? Para muita coisa aí na nossa vida. Tá bom? Então você tem total razão aí. Que a impressão 3D ela veio para ficar. Não tem jeito. Disseram, não demora muito. Seres humanos não vão ter. Serventia, vai ser tudo impressora 3D. <laughs> ah, é, é. Impressora 3D vai substituir muita coisa aí. Tá? Tem razão, Disseu, muita coisa. Tá? Ah, disseu, ó o, -o SDR, Disseu, sim, tem impressora de órgãos humanos. Logo vai ter fábrica. Hein? Tem impressora 3D de carne, tem impressão de carne exatamente. Tem muita coisa aí, tá? Muita coisa de utilização de impressora 3D. Bom, falando SpaceX, tivemos aí o grande lançamento eu não pude fazer. Eu não pude fazer a transmissão. Foi o lançamento de mais uma missão Starlink, tá? Que lançou mais 53 Starlinks atualizados, que são os Starlinks agora que tem comunicação a laser entre os satélites. Isso diminui a quantidade de a necessidade de estações em terra para o satélite fazer a comunicação. Então, isso acelera a comunicação entre os satélites, melhora aí a qualidade da internet, tá? Então, essa semana tivemos o lançamento de mais 53 satélites Starlink atualizados da SpaceX. E a SpaceX chorar, me engano aí. Vamos, vamos viver tipos os Jacksons, isso aí. Isso aí, disse ó, a galera nova aí, a galera novinha. A galera novinha não tá muito ligado não do que são os Jackson não. Eu que sou mais de mais idade sei o que é. Mas essa civilização futurística e não vamos viver nisso. Fernando Salazar, valeu, obrigado pela presença aí. Felizmente sempre precisaremos de pessoas para imaginar o que será impresso. Isso aí, Fernando. Muitos empregos serão substituídos, mas o ser humano ele não sai dessa dessa equação não sai de jeito nenhum. Nossa inteligência sempre vai estar aí. Agora um conselho é o seguinte: para a galera nova que está entrando no mercado de trabalho e para a gente mesmo que já está há muito tempo, a gente tem que estudar machine learning, cara. Tem que estudar machine learning porque a inteligência artificial aí vai ser utilizada em todas as áreas, todas, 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 pode se imaginar, de foguete até biologia, até arqueologia, a a inteligência artificial ela tá vindo para ficar, então a gente tem que se atualizar cada vez mais, tá? O SDR. a Rocket Lab imprime a turbina em titânio e isso imprime os seus motores ali, Vultefor também em titânio ela já imprime muita coisa e agora no seu foguete neutro ela vai imprimir todo o compósito de carbono do foguete ali para fazer o seu foguete neutro que é um espetáculo é o estado da arte mesmo da tecnologia de foguete tá bom bom essa semana também foi ontem na verdade ontem eu estava em live aqui com meu amigo Alexandre Mota eu não consegui fazer a transmissão desse lançamento que é de hoje, acabou caindo na junto com a minha live ali de bate-papo com o Alexandre Mota. Mas ontem lançou dois satélites Galileu, que são satélites da ESA ali que vão são satélites de, de... tipo GPS, né? Então é um é... são satélites ali que vão compor uma constelação tipo de GPS, tá? Um backup ali para o GPS americano, GPS russo. Então o GPS ali da ESA também, dois satélites de geoposicionamento foram lançados pela Ariane Space utilizando o foguete Soyuz. Né? A Ariane Space subcontrata o foguete Soyuz ali para fazer vários de seus lançamentos. E ontem, finalmente, o lançamento nominal depois de uma sequência de scrubs ali. É... A sequência de scrubs por causa de mau tempo foi lançado finalmente ontem. Denis Ariel, aliás que live maravilhosa. Muito obrigado galera, quem não assistiu a live de ontem Com o Alexandro Mota Tá aí no meu canal, você não pode perder O Alexandro Mota do canal Mistérios do Espaço Contou tudo sobre os projetos dele é, Contou ali do, do, do Balão Estratosférico, como é que foi a aventura Dele ah, Então é, foi muito, muito legal O bate-papo que eu tive com ele ontem Agradeço a todos que tiveram No chat aí, um apoio Ele elogiou muito o chat Falou que o chat foi sensacional, perguntas ótimas que vocês fizeram para ele. Então, no pós-Live, ele elogiou muito, agradeço muito vocês. Quem não viu, tá aí, assiste, por favor, vale a pena. Fernando Salazar, os empregos vão se transformar conforme a necessidade, como sempre, experiência própria, é. É isso aí, a gente está muito tempo no mercado de trabalho aí, sabe que a gente tem que ir se adequando aí né, a, a, as demandas do mercado e de tecnológico. Wagner. Mas a real é que ele disse que sair de 50 e pouco Starlink para 400 com um preço muito abaixo O lançamento há duas semanas é algo que vai mudar a SpaceX Isso aí, realmente, claro né? O lançamento do do, do do Starship é muito mais barato E com a capacidade de carga muito maior Para ele vai ser realmente Vai ser realmente um avanço muito grande é, ele precisa que isso aconteça para que ele possa lucrar mais e mais ainda com a, com a sua constelação Starlink de internet, tá? Então, realmente é isso aí, Wagner. Bom, uh... temos mais assuntos aqui. Ah, ah, falar em Starship, né? Falar em Starship, nós temos. Ah, o Elon Musk aí soltou também que está sendo construído um novo pé de lançamento. Está sendo construído no, no 39A, né? lá na Flórida, no Kennedy Space Center. Uma, uma base para lançamento do Starship. Então, o Starship também vai ser lançado da Flórida. Da Flórida. Ou seja, não vai ser lançado só da Starbase, mas vai ser lançado da Flórida, tá bom? Da Flórida também. Eles vão construir um pé de lançamento lá, provavelmente nesse, no, no, no 39A. No pé de 39A vão modificar. O Elon Musk disse que vai ser uma torre parecida com a torre do... Do... Que tem lá na Starbase, né? Pra comportar ali os lançamentos do Starship da Flórida Então já vamos ter aí dois lançamentos é, dois locais de lançamentos do Starship lá em Boca Chica na Starbase e na Flórida provavelmente né, vão ter mais alguns outros lugares aí o Elon Musk para atender a suas, o seu volume grande de lançamento vai ser vai ter que fazer mais locais de lançamento aí. O SDR pergunta: O teste estático é, deu certo, Marcelo? Na verdade, não. Bom você ter lembrado aí. Acabou que eu até deixei passar, nem ia falar isso. Obrigado você ter lembrado SDR. Tivemos uma tentativa de teste estático essa semana do Starship, do Chip20, mas não rolou. Quase que foi ali, chegou a abastecer o Starship, mas eles abortaram e não tiveram uma nova tentativa de, de teste estático. Tá? Provavelmente vai ficar para a semana que vem. Essa semana que vem, não, para semana agora que se inicia agora. Tá? Então não rolou, foi uma tentativa que por algum problema ali, não não, não, foi, não foi até o final. Tá? Chegou a abastecer o chip 20, mas não fizeram o teste estático. Tá bom? Então provavelmente vai ficar para essa semana mais uma tentativa de teste. Tá? Wagner, será que a produção será feita lá na Flórida também? Não, não, a produção não. Tá? Eles têm um outro local de produção, tá? uma, Duas fábricas que eles estão construindo. Uma fábrica já está construída, constrói os motores Raptor, mas estão construindo uma outra fábrica que não é na Flórida, é na Califórnia, tá? Na Califórnia. E provavelmente vai ficar ali, né? Até porque eles estão construindo uma segunda fábrica no mesmo local lá na Califórnia para fazer os motores. Então, provavelmente na Flórida vai ser só um local de lançamento mesmo. É só para lançar e não para uma base de construção. Vai se concentrar ali na Califórnia, em Boca a base de construção do Starship. Tá bom? A intenção é só o pad de lançamento. Só mais um local de lançamento mesmo na Flórida. Ah, bom, o que mais que a gente tem aqui? Deixa eu ver o que mais que eu separei aqui vamos falar do nosso SLS tá o nosso projeto trapalhão da Nasa de voltar para a Lua saiu uma notícia aí que a uh, Nasa contratou Boosters né fez o contrato de Boosters para nove voos para nove voos do SLS tá e esse contrato vai custar 3,19 bilhões de dólares só o contrato para o boosters. Esses são esses boosters laterais aqui para nove voos desse foguete. Só os boosters para nove voos vai custar 3,19 bilhões. E eles vão reutilizar boosters do ônibus espacial que foram fabricados em 89, gente. Em 89. Olha que, que coisa louca que a Nasa está fazendo, tá? Que, que trapalhada que ela está fazendo, que é um foguete desenvolvendo um foguete que nada é reutilizável, caríssimo, caríssimo, um projeto faraônico, tá totalmente atrasado, que pega ali é, partes do ônibus espacial, reaproveita parte do programa Apollo, uma coisa louca, um Frankenstein, caríssimo. Que é o que a gente vai ter agora para levar o ser humano para a Lua, que seria em 2024, foi para 2025, e pelo visto vai empurrar mais para frente. E eu não sei nem quando mais vai sair. Estou achando que a China vai, vai pousar na Lua antes que os Estados Unidos. Tá? Nessa, claro, nessa segunda volta. Nessa segunda. É, volta, né? nessa segunda né? Porque os Estados Unidos foi o primeiro a pousar, ninguém pousou ainda. Mas nesse retorno à lua, acho que a China vai primeiro. O DCO aí. É, sucatamun <laughs> Sukatamun é o nome perfeito para esse foguete. Sucatamun, tá? É o SDR aí. ó, é, Que eu vi, a que falou que sobre os 29 motores também que correm o um risco por causa do calor e pode explodir. É verdade? É. Não. Tá? Não é verdade. Não, não. Eles... É... Estão fazendo as proteções térmicas ali, justamente para proteger o foguete. Então, esses 29 motores ali vão ter, claro, a sua proteção térmica. E a intenção não é explodir. tá? Então, acredito que isso aí não é verdade. Não, isso aí foi mais um boato que soltaram. Mas é, os 29 motores foram feitos e projetados para isso, para dar certo. Inclusive, eles estavam colocando já as proteções térmicas. Para o fogo ali, não atingir os motores, não causar uma explosão, tá? Uh, Ed Santos, foi uma live muito gostosa de participar. Pô, valeu, Ed. Valeu. Obrigado pela sua presença ontem. Foi muito legal mesmo. Vocês ajudaram muito no chat. O chat bombou ali, mandando várias questões, animou muito o nosso amigo Alexandre. Então foi muito, muito legal mesmo. Agradeço muito a presença de vocês, tá? Obrigado aí, Ed Santos. E foi você que mandou o Pix, né? Muito obrigado pelo seu Pix, tá? Muito obrigado mesmo pelo valor que você doou aqui. Grande Pix para mim. Muito obrigado. Vamos utilizar aqui no canal. Obrigado pelo apoio, tá, meu querido? Valeu mesmo. SDR. A Rocket Lab usa motores com injeção eletrônica elimina todos aqueles é, tubos. A NASA deveria melhorar suas turbinas. É... A... A Rocket Lab utiliza, sim, motores é, movidos a bateria, porém, são motores pequenos, tá? No próprio Neutron, ela não vai utilizar baterias. A turbina vai ter que ser utilizada ali no, com normal, com pré-queimadores, não tem jeito. E, é, motores maiores, assim, as baterias teriam que ser muito grandes. E isso coloca, é, adicionaria muito peso ao foguete e não valeria a pena. Então, hoje... Tecnologia de baterias ainda não é Não é o suficiente para utilizar em grandes lançadores. Tá? Tanto que a Rocket Lab nesse novo foguete não vai utilizar. Usando o Electro, porque o Electro ali é de pequeno porte. O motor Router é bem pequeno, dá para utilizar ainda, tá bom? Mas é isso. Mas os motores RS25, né? Aproveitar e vamos falar aqui um detalhe do motor RS25 aqui também, que aconteceu mais um problema aqui. São ótimos motores, mas. Né? são motores também ali do ônibus espacial. Ah, quando eles, Wagner, quando eles verem a concorrência passando eles vão sair rapidinho do Congresso. Algo já está é, tá ultrapassado. Na verdade, cara, isso aqui é um projeto muito ultrapassado. Já tem lançadores, empresas capazes de fazer esse trabalho aqui por um preço muito mais barato, tá? E eu acho que isso aqui ainda vai se manter por causa de política, tá? Infelizmente por causa de política por causa de política tá? Então não vejo isso aqui saindo tão cedo ali do congresso e eles melhorando isso não vão ainda gastar muita grana com esse Frankenstein aqui, com esse como é que falou aqui o nosso amigo nosso amigo de seu falou aqui, como é que é? O Sukatamun vou chamar de Sukatamun agora, boa ideia de seu o Sukatamun Tá? Então vamos gastar, jogar muito dinheiro fora com esse bichão aqui, tá? Felizmente. E também o eu, eu falando, então meus motores estarão em movimento, então o calor fica para trás. Exatamente. Não, não vai, dar, vai dar, nada, tá? Não vai ter calor, não vai ter calor que vá fazer explodir o foguete, não. Bom? Aí é tranquilo. Denis Ariel, que coisa complicada esse LS. Por um lado, abandonar o projeto é algo impensável dizer por causa dos empregos, dizem por causa dos empregos. E por outro lado, é um projeto obsoleto. É Envolve muita política, né, cara? Eles poderiam usar esses empregos aí, né, como você tocou no assunto dos empregos, né, para desenvolver uma coisa mais atual, cara. É, enfim. Para pegar esse dinheiro, cara, cada lançamento desse custa dois, cada lançamento desse foguete vai custar 2.1. 5 bilhões de dólares cada lançamento olha o preço de contrato é só dos boosters para 9 lançamentos 3,19 bilhões podia pegar esse dinheiro e injetar nas empresas privadas para elas é, fazer um contrato com uma delas para desenvolver esse foguete e aí esses empregos seriam remanejados para essas e gerar emprego nessas outras empresas com dinheiro desse entrando dinheiro, bilhões de dólares entrando em empresas privadas ia gerar muito emprego então oh, realmente isso aí não dá para entender não dá para entender. Tá? entender o SLS da NASA eu estou tentando entender até hoje que loucura é essa que eles estão tentando fazer tá Olha o SDR aí, ó. usa um reator nuclear <laughs> é. motores nucleares ainda estão em desenvolvimento ainda é uma coisa ainda que a gente não tem agora tá Vocês querem conhecer mais sobre motor nuclear Vai lá no canal Expansão Astronauta. Nosso Jeff fez um vídeo muito legal sobre motores aí nucleares. Tem, a, tem aí na descrição do vídeo o link do canal. Vai lá, assiste. Se você não conhece, canal Expansão Astronauta. O Jeff fez um vídeo muito interessante sobre motores nucleares. Vale a pena vocês ver. Tá? Essa grana dava uma boa missão de exploração espacial para algum corpo celeste? Dava para? Dá para? Para explorar o sistema solar inteiro, Denis. O Sistema solar inteiro com esse valor, cara. Realmente isso aí é, é, é uma coisa in, é, incompreensível. Não dá para entender como acontece, como a NASA está gastando tanto dinheiro, dispersando tanto dinheiro com um projeto desse, tá? Que não vai reutilizar nada, cara. Então, então dava para remanejar esse dinheiro para muitas missões aí de exploração espacial em vários corpos celestes, como você, como você falou aí, tá bom? Realmente muito muito complicado. E por falar em SLS, entrapalhada, a gente teve aí nesse um problema no motor 4 aqui, num dos motores RS-25, que são os quatro motores que ficam aqui no corpo principal, movidos a hidrogênio líquido, e o motor 4 teve um problema, e eles vão precisar trocar esse motor, Tá? Então olha só O lançamento seria O lançamento, o primeiro lançamento teste desse foguete Seria final do ano, agora não vai ser Foi transferido para fevereiro E agora com esse problema no motor 4 Provavelmente vai ser No verão Americano, lá para junho Julho do ano que vem de 2022 Olha aí, mais atraso Nesse programa trapalhão Da NASA de voltar com o ser humano para a lua cara. Então mais uma falha um problema no motor 4 o motor rs25 do co principal movido a hidrogênio líquido mas gerou mais atraso no lançamento no primeiro lançamento teste e ficou lá agora provavelmente para junho e julho do ano que vem 2022 tá então mais atrapalhado e mais desastre aí no, no... Nesse projeto Artemis, tá? Meu Deus do céu. SDR, a NASA não quis me chamar, eu resolvi. É, é SDR, você podia solucionar ali muitos problemas ali para NASA. Pelo menos o de eletrônica não ia ter problema nenhum. Disse, eu também poderia contribuir. De Sucata eu entendo. É? Pô, o cara, o cara que fez o projeto, o cara que fez o desenho, olha, olha o trabalho que esse cara teve. Esse cara fez esse projeto aqui em uma hora. Tá? Ah, Desenhe um projeto novo aí. Aí o engenheiro foi lá e falou: Porra, projeto novo. Eu pego os motores do ônibus espacial. E aí eu pego, aproveito e pego o tanque também, porque os motores são alimentados a hidrogênio líquido. Então já tem o tanque de hidrogênio do ônibus espacial. Só que eu é vou precisar de busta é lateral. Então já que eu estou no ônibus espacial, eu pego os boosters laterais do ônibus espacial, só que agora eu preciso da cápsula, beleza? Eu vou lá então com a cápsula que foi para a Lua, que fez a missão para a Lua, cápsula do projeto Apolo Então a gente pega uma cápsula do projeto Apolo recalchuta ela, imita ela e faz uma nova cápsula. Então é isso, foi isso que ele fez. Então acabou o projeto, o cara já desenhou o projeto ali em uma hora, já entregou para a NASA, muito bem. Agora quanto vai custar isso? Ah, isso aí não importa, dinheiro do contribuinte não importa. Ah, é. Foi mais ou menos assim. Só faltava é... reconstruir ônibus espacial. É, foi praticamente isso, cara. É um ônibus espacial piorado. Piorado, porque o ônibus espacial pelo menos era mais maneirinho e ele conseguia levar até oito astronautas. Esse aí só consegue levar quatro. <laughs> pra tu ver. Então é ônibus espacial piorado. Conseguiram piorar. Quer dizer, o ano espacial era muito legal, né? Agora, além de levar oito astronautas no ônibus espacial, levava uma, uma carga pra caramba. Isso aí, meu amigo, leva quatro astronautas e, se for levar carga, tem que ser uma outra configuração, que não é a configuração de tripulação, tá? Então, SDR, pioraram o projeto do ônibus espacial. Projeto da avó do engenheiro, velhinha pondo. <laughs> Ai, é mais ou menos isso. muito bem, galera. Então era isso aí. Ah, agora vamos falar. Ó. Já tô terminando aqui a live, idiota, né? falei do que aconteceu. Agora vou falar do que vai rolar, né? Do que vai rolar. Ah, deixa eu ver aqui. Estou esquecendo de alguma coisa. Estou esquecendo de alguma coisa. Deixa eu olhar na minha colinha aqui. Ah, aqui, ó. tivemos caminhada espacial. Tivemos caminhada espacial. Aqui, ó. Tá? A nossa querida Keila Barum e o nosso querido. É... Peraí, que tá passando avião aí, foi o nosso querido astronauta Mashburn, Thomas Mashburn, né? é Mashburn, o... e a Keyla Baron fizeram a caminhada espacial para trocar, substituir uma antena de comunicação externa que estava com defeito na Estação Espacial Internacional. Tá? Então, aonde rodar? Vamos ver se esse vídeo aqui está legal. Toda a caminhada espacial gera belíssimas imagens. Tá? Belíssimas imagens. E essa não foi diferente. Tá? Essa não foi diferente. Tivemos lindas imagens. Turma, olha só que beleza! Ó. Vai, filha, a tela cheia. dar um refresh aqui, né? Então eles foram substituir essa semana teve um scrub eles estavam marcados para fazer num dia só que adiaram, adiaram porque porque tinha detritos ali alarme de detritos então não era seguro eles irem para fora da estação espacial adiaram dois dias e fizeram a caminhada espacial para substituir uma antena que estava com defeito de comunicação fora da estação espacial, tá bom? Isso rolou essa semana, foi muito legal, muito interessante e sempre gera, sempre gera bastante, bastante imagens lindas, interessantes ali, tá? Quando você tem uma caminhada espacial, mas com as câmeras agora que a NASA está colocando, câmeras maravilhosas, interessantíssimas. Em altíssima definição, olha que beleza. Olha aí, isso aqui, isso aqui acho que só tá dentro, só tem imagem de dentro, tem imagem de fora não. O que tem imagem de fora? sd ideia, verdade? ou a troca da antena. Você viu a troca da antena? vocês que são aí feras são radioamadores, essa antena aí era de que sds sabe dizer antena de comunicação como é que ela funciona você conseguia vocês daí com você e o, Den, e o e o disse conseguem acessar essa antena aí por exemplo essa nova que eles colocaram conseguem pegar sinal entrar em contato com os astronautas lá da estação espacial eu vi que vocês estavam ontem na na live, que foi muito interessante esse momento, na live com o Alexandro Mota, vocês falando aí como é que vocês conseguiram entrar em contato com a estação espacial. É, é uma dessas antenas que vocês utilizam aí da estação espacial? Olha que imagem linda! Olha ali o planeta Terra lá no fundo, a astronauta aí segurando nos corrimãos ali, para caminhar pela estação, pela parte externa da estação espacial. Olha que beleza, hein? Olha que beleza. Então é isso. Tivemos caminhada espacial. Amanhã a NASA vai fazer uma live para anunciar os próximos candidatos a astronauta tá? Próximos candidatos a astronauta. Então amanhã tem uma live na parte da tarde da NASA. Quem quiser acompanhar, vai ser muito legal, tá? Então tivemos aí o Thomas Mashburn e a querida Kayla Baron que fizeram a caminhada espacial. Bom, próximos eventos aí que nós vamos ter, galera. Vamos ter amanhã live com o lançamento da Rocket Lab. A Rocket Lab vai fazer mais dois lançamentos para Black Sky com dois satélites de, de né, terrestre. Então, vai ser mais um lançamento da Rocket Lab à noite. 9:40 da noite, a live está criada. Já ativo o lembrete para você não perder esse lançamento junto comigo. A gente começa a live por volta das 9 horas, tá? Então, já ativo o lembrete aí para você não perder o lançamento da Rocket Lab. É sempre muito legal, sempre bonito de acompanhar. Tá bom? Então, Rocket Lab amanhã. 9h40 está o lançamento. Se não tiver Scrub, porque da minha Rocket Lab é Scrub atrás de Scrub, vamos torcer para que não, para a gente acompanhar esse lançamento aí amanhã da Rocket Lab. E na terça-feira, esse lançamento seria hoje. De manhã foi adiado por um vazamento ali é, no solo de, de, de querosene né, do foguete Atlas 5. Foi adiado para amanhã. Aí foi adiado novamente para terça-feira, terça-feira, 6 horas da manhã. Vamos ter o lançamento do Atlas V, da missão STP-3, tá? lá do Cabo Canaveral da Flórida. Lançamento do Atlas V. Nós vamos acompanhar aqui no canal. A live também está criada. Tá? A live também está criada. Eu vou até ter que mexer nessa live aqui, que ela estava para amanhã. Eu vou colocar a data, regularizar a data para o dia. Foi para o dia 7, tá? Então tá aí live, os dois eventos amanhã. Vamos ter Sóios MS 20 no dia 8. No dia 8, 4h38 da manhã. Quero ver vocês acompanharem comigo aqui. Emissão tripulada do Sóios para a Estação Espacial. Bom, essa semana, no dia 8, convido vocês a acompanhar aqui comigo. Vamos acompanhar tudo que vai rolar nesse lançamento. Não importa se é de madrugada a gente está junto aqui com vocês, tá? E dia 9, 3 horas da manhã para me lascar também, tem lançamento do Falcon 9 com mais com uma outra missão aqui também na balançar um satélite o é, é, Imaging X-ray, tá? Um lançamento muito interessante também da, do Falcon 9. Então temos aí três missões legais. Ah, tem New Shepard, cara. New Shepard também vai ser no dia 9, meio-dia, só que esse eu não vou poder transmitir, tá? Ah, esse eu não vou poder transmitir, porque eu vou estar no trabalho, mas eu vou participar de uma live, depois eu divulgo com vocês, participar via celular ali de uma live, é, que vai ser feita por um projeto muito legal. Aí depois eu divulgo para vocês, vai aparecer na live do, dos meninos lá, depois eu divulgo para vocês, mas eu mesmo não vou conseguir transmitir. Então essa semana tem amanhã Rocket Lab, terça-feira atrás 5. Tá? É, na madrugada de terça para quarta, a gente vai ter Sóios e Falcon 9 na madrugada de 8 para 9. Beleza, galera? Muito bom! Muito lançamento essa semana aí pra gente! Vamos lá! Essa antena é para outro uso, disse aí o nosso querido SDR. Então não dá para se comunicar. Essa antena parece ser de seu, parece de micro e de banda larga. Não é de uso para rádio amador. Deve ser das principais da ISS, telemetria, voz, imagens. Show de bola, galera. Obrigado aí. Titiu Bezo vai lançar, vai lançar Titiu Bezo vai lançar, tá? E vai lançar aí muito legal, uma missão também muito interessante, vão ser Agora vão ser sete, seis, seis astronautas, se eu não me engano, seis ou sete. Ah, depois eu passo para vocês direitinho lá no Twitter. Mas vai ser um lançamento muito interessante também. Bom? o Tio vai lançar. Obrigado aí o SDR e o Diceu por esclarecerem que essa antena não dá para os radioamadores entrarem em comunicação. Provavelmente é para telemetria ali, uma das antenas principais da estação espacial. Obrigado, meus queridos. Feras em radioamador aí, ó. Valeu? Bom pessoal, então é isso que eu queria passar para vocês: o que rolou essa semana, o que vai rolar na semana que está chegando agora. Muito é, obrigado pela presença de vocês, pela atenção de vocês. A Jeff Bezos, o Pirracento, Jeff Bezos, o Pirracento, isso mesmo disse eu, ele mesmo. Então, gente, muito obrigado pela presença de vocês aqui. Valeu pela atenção para a gente fechar essa semana aí com notícias para vocês de tudo que rolou. De tudo que vai acontecer na semana que está entrando. Então fiquem ligados aí que a gente tem muita coisa. Muita coisa para falar mesmo. Para transmitir para vocês. Olha o SDL. Será que a SpaceX vai ter uma ISS deles um dia? É, acho que não, cara. Acho que não. Eu acho que a SpaceX não tem ambição de fazer nada na órbita baixa. Eu acredito que ela ou vai fazer alguma coisa na Lua. Ou até mesmo em Marte. Tá? Acho que para a órbita baixa, ela não, não vai querer fazer nada. Ela vai querer dar um salto maior e fazer alguma coisa na Lua ou alguma coisa lá em Marte mesmo. A SpaceX vai dar um salto maior aí. Vou fechar aqui a enquete, a enquete unânime. A SpaceX não vai falir. Todos nós sabemos disso. E o Elon Musk não engana ninguém. <laughs> ai, ai, vocês são fera demais. Então, muito obrigado aí a todos vocês. Então, é isso. Boa semana aí, o Denis está falando, o Wagner também. Boa noite a todos, de seu lado, bom domingo para todos vocês, ótima semana. Muito obrigado, de seu muito obrigado, Wagner, muito obrigado, SDR, muito obrigado, querido Denis Ariel, muito obrigado, Wagner, muito obrigado ao meu querido Ed Santos, Fábio Ferreira Gomes. Muito, muito, muito obrigado a todos vocês que estavam aqui, todos vocês que passaram pela live, que vão passar. Muito obrigado. Não esqueça de deixar o like, compartilhar, que vocês me ajudam muito. Se inscrever no canal, se não for inscrito, temos muito conteúdo de exploração espacial para vocês. Na descrição dessa live tem vários links dos canais parceiros aí, tá tudo aí para vocês. Vai lá em todos os canais. É... Vai lá em todos os canais aí que estão aí que tem muito conteúdo para quem ama essa área em todos os canais muita coisa boa. Bom, tá tudo aí. Valeu SDR, um abraço. Ó, vai no canal do SDR também. Eu vou deixar, Esqueço de deixar SDR. Me desculpa, mas eu vou deixar o link do seu canal também na descrição aqui da minha, da minhas lives, tá? Eu vou pegar o link lá e vou colocar. Vai no canal do SDR também. SDR faz vídeos muito úteis para a gente aí sobre eletrônica, tá bom? Então, vai lá no canal dele, se inscreve. Que não foi inscrito, vale muito a pena. Muito obrigado por vocês fecharem esse domingo comigo, tá? Obrigado pela presença. Vai aí, ó, no Apoia-se. tô com uma campanha no Apoia-se. Vai lá, galera. Obrigado quem já está apoiando. Já estão lá no grupo exclusivo. Vocês vão ter quem me apoiar lá. Tem vários níveis de apoio nesse projeto. Enquanto durar essa campanha uma campanha que tem tá início e fim ela é por um período. Quanto durar essa campanha para os apoiadores vão ter é, ali acesso exclusivo, um grupo exclusivo no WhatsApp, com conteúdos exclusivos, lives exclusivas só para vocês. Tá bom? Muita coisa legal, muito muito agrado que eu estou fazendo a vocês em forma de agradecimento para quem me apoiar lá nesse projeto do Apoia-se. Valeu, pessoal! Então é isso, uma ótima noite para vocês, bom descanso, bom trabalho, bom estudo, bom o que vocês forem fazer. Fiquem com Deus, mil beijos e abraços e fui. Valeu, galera!